O áudio possível. Tá, essa chuva tá atrapalhando, viu? Mas daqui a pouco os nossos craques aí já vão... Ela fez chover aqui no Brasil, o Luizito Soares, esse é o desafio. Muscular, o Mila, volante também com uma lesão muscular. Esses são os desfalques que o Renato tem pro jogo de hoje. Olha o Soteldo, que caíram em 2023. Soteldo, lá vai ele, na faixa que ele gosta. Para tentar o tricampeonato olímpico. E hoje a gente começa no esporte. Justamente a semifinal foi Grêmio e Ipiranga de Erechim. O confronto foi decidido nos pênaltis. A investida do Tricolor nos treinos. E lá vem Soteldo, lá vem Grêmio. Tenta o segundo. Boa finta do Soteldo, cruzamento do jogo. Vai mais uma, já chega a cobertura do Barba. Soteldo, mesma jogada, achou espaço, olha o gol de cabeça. Olha que belo toque de calcanhar. E aí voltou Soteldo. Galera gostou. Sobe a marcação para tentar dificultar. Soteldo aparece para ajudar. Conduzindo bola. Gerson Guzmão. Técnico de 49 anos. Faz Soteldo novamente. Vai um nele. Gustavo Martins encosta para ajudar. É, a bola estava escapando. É, o Thomas Bastos está com 31 anos. São José. Aliás, o São José é outro time gaúcho em ascensão, né? No ano anterior foi o Ipiranga. Vamos deixar no grau o microfone, muita água no microfone do Fernando. Tem os desafios do campeonato gaúcho, mais ousado e preciso para o Soteldo. Essa ele consegue dominar, avança, vai para a jogada individual. Staldo caindo, o PP conseguiu. Soteldo levou todas para fora, né? Todas para... Só que o cuidado que o Renato está tendo faz com que ele demore um pouco a entrar, mas também para abrir um pouquinho. 36 é o Natan. É, tá faltando. Falta, né? O sobrenome. Falta o sobrenome. Soteldo. Mais uma dividida. Renato, para o time voltar a ter um pouco mais de intensidade que perdeu nesse segundo tempo. Soteldo ganha mais uma no mano a mano. Abriu o... Conseguiu bloquear essa. Natan com o tapinha esperto, né? De três dedos para tocar no Soteldo. Lá vai ele de novo. Começando a construção. Cola a bola, Jéssica. Ultra do clube, vai no lance. Com o Matheus Rocha, ele contra o Soteldo. Deu um encontrão, a arbitragem interpretou como jogo. Forto com relação ao Natan. Mas o Renato hoje aqui, ele não tem muita... Caxias venceu no ano 2000. O Grêmio tenta o Hepta. Nessa edição, opa! E aí a reclamação, se foi dentro ou fora, foi fora. O Grêmio na bola parada, agora com um a mais. Quem vai pra bola? Soteldo, bate forte. Aldo, agora sim, ó, chegou. Chegou mais uma, Soteldo. Sempre dois nele.